prazer muito grande, né, estar aqui em Itabaiana, a convite da professora Aja, professora intérprete, né? Então, quando ela me convidou para fazer, vamos dizer assim, essa palestra, essa aula sobre surdo e cegueira, né? E quando me deparei com o público e com a quantidade de alunos, né? Que essa turma, assim, contagiante, porque realmente participou ativamente, né? E assim, compartilhou. Então, hoje realmente foi um momento, assim, maravilhoso, um momento único aqui dentro, né? Porque houve a contribuição, houve essa contrapartida, houve esse feedback muito forte com a turma. E aí a FUNAD em si, né, vem nos proporcionando isso, né? Essa capacitação, essa formação e essas palestras que a gente passa, né, para toda, não só para os professores, né, mas para os alunos. Primeiramente, né, quero agradecer a Deus pelo dia de hoje e dizer que agradecer pelo apoio dos professores, se não fosse por Hugo e Sueli, né, não tinha acontecido essa coisa maravilhosa que teve, e também pela ajuda e o esforço da professora Adja. E em Libras eu também aprendi muita coisa que eu não sabia, eu já tinha aquela curiosidade de saber sobre Libras, de entender um pouco, de saber como é que as pessoas se comunicam apenas com um movimento das mãos. É algo muito interessante. E, tipo, é interessante saber como uma pessoa ela não ouve e ela não vê ao mesmo tempo, que é a surda ou cegueira. Imaginar como uma pessoa assim vive. Como é que essa pessoa ela sente as coisas? Como é que ela imagina as coisas? Porque é claro que ela vai ter uma pequena percepção de como é o mundo, pelo menos na cabeça dela. Porque se ela não vê, ela vai ter pelo menos uma pequena imaginação. Vai ser uma coisa única para ela. E, tipo assim, ela tem que, assim, ela não é uma pessoa totalmente autônoma. Ela é uma pessoa que ela é dependente, querendo ou não, ela é dependente de outras pessoas. Ela vai ter que aprender a conviver com outras pessoas ajudando ela. Ela vai ter que se adaptar a isso tudo. Quero agradecer, primeiramente a Deus, segundamente a Lenice, por ter vindo da FUNAD apresentar o curso de surdo-cegueira para todos os alunos do Clube de Libras Mão Protagonista. Também quero agradecer a Sonelma e a todos que fazem a Escola Cidadã Integral. O meu muito obrigada.